Fala galera, tudo bem com vocês? Pessoal, o mês de março costuma ser um mês muito especial pro fã de basquete americano, muito por conta do March Madness, né? Das loucuras de março do basquete universitário. E aí você se pergunta, o que é isso? O que é isso de March Madness? Bom, o March Madness é, de forma simplificada, os playoffs do basquete universitário. São os playoffs da NCAA. E se tem uma coisa que o americano é apaixonado, é pelo basquete universitário. Os esportes universitários acabam mexendo muito, mas muito mesmo, com a emoção do americano. E aqui no Brasil, tem uma galera que se tornou fã, né, da NCAA, se tornou fã do basquete americano universitário. Eu comecei a acompanhar faz 2 anos que eu comecei a acompanhar o basquete universitário, muito por conta dos prospectos, né, para saber o quão bons são os prospectos do draft. Eu acabei pegando muito gosto. Tenho a minha universidade favorita, que é o Oklahoma State. Tem jeito, torço pro Oklahoma City Thunder. Vou torcer para também a Universidade de Oklahoma. Então, eu tomei muito gosto, eu também me apaixonei. A vibe do basquete universitário é muito diferente. E para entrar nesse clima de March Madness, resolvi trazer aqui um react. Um react muito, muito legal. Muito legal, porque eu irei reagir ao Stephen Curry na sua temporada universitária. Poucas pessoas se lembram bem do que era o Curry no basquete universitário, do que era o Curry lá em Davidson. Então, resolvi aqui trazer esse react das principais jogadas da temporada universitária do Curry lá em 2008, pra gente aqui, né, pra gente aqui dar uma... pra gente curtir e observar o quanto o Curry evoluiu, né, porque o Curry, pra galera que não acompanhou o draft naquela época... O Curry, ele não era considerado nada de espetacular naquela classe. O Curry, ele até foi bem subestimado no seu draft. Muita gente torceu o nariz quando o Warriors escolheu ele. Porque falavam que ele não tinha o que era necessário para ser uma estrela da NBA, que o físico dele iria travar o seu desenvolvimento. Teve até alguns analistas, alguns pseudo-analistas, né? Que disseram que o Curry jamais seria o líder de uma franquia, né? Eles não poderiam estar mais errados. Então, vamos aqui parar de enrolação e bora aqui reagir ao Curry na sua temporada universitária. Mas antes, deixa o like, se inscreve no canal, que isso ajuda muito o meu trabalho, tá bom? Vamos lá então, vamos lá. Olha o menino aí. 25,1 pontos de média, 4,8 rebotes. Oh, muito rebote pro Curry, hein? Muito rebote pro Curry na universidade. Olha o menino. Toma. Bolinha de 3 sempre presente, né? Olha esse moleque. Olha a cara de menininho sem vergonha do Stephen Curry. Se você falasse que esse moleque tem 14 anos, eu acreditaria. Realmente o físico do Curry era complicado na época, né? Era complicado. Não que hoje ele seja um bodybuilder, mas hoje o Curry, pô, tem muito mais caixa do que tinha na universidade, né, cara? Franzino demais, nossa senhora. Só pele e osso o Curry. Ó, absorvendo o contato, finalizando com a mão esquerda. Coisa linda. Olha isso, olha como ele absorve o contato. Mão esquerda, nossa senhora, isso é difícil de fazer, tá? Isso é difícil de fazer. Toma o roubo. A mesma comemoração. A comemoração é a mesma, né? Quando ele mete uma end one. Até hoje. Você vê que os jogadores, eles carregam um vício, né? Da época da universidade, né? Muita coisa que o Curry faz hoje, ele já fazia nessa época.
Aí só faltou a olhadinha, né, antes da bola cair, né? Se ele vira para trás antes da bola cair, aí ia ser igual hoje. Usando a parede, sempre gostou de uma paredinha, né, Kurt? Você vê que o molde de arremesso dele mudou um pouquinho, né? Mudou um pouquinho, né? Ele arremessa, ele inicia, né, a mecânica do seu arremesso hoje um pouquinho mais do peito, né, um pouquinho mais de baixo, mas o molde em si é bem parecido, né, até hoje. É muito dele, né, cara, esse molde de arremesso. É algo muito difícil de replicar. Toma. Tá vendo aqui na universidade, vou até voltar aqui o lance. Você vê que aqui, ó, a saída do arremesso dele é bem embaixo, né? Era bem embaixo. Hoje ele solta um pouquinho mais da região do peito. É um release mais rápido. Olha, mais eficiente, né? Importante é isso. Ó, e aqui, um detalhe importante, ele tá enfrentando Gonzaga. Gonzaga, em toda a temporada universitária, entra como a grande potência. E Davidson era aqui, cara, era o patinho feio. Era o patinho feio em 2008. Então, o Kerr teve muito impacto para Davidson ter chegado no Elite Eight, chegou no entre os oito melhores, por conta dele. Ó o pai, ó o papai. Tem jeito. Olha aqui, ó. Até hoje. Cara, é muito maneiro, né? Ver os caras começando, né, velho? Trinta e sete pontos. Oito bolas de três pro Curry. Que é isso, cara? Absurdo, absurdo. A gente tá falando de 2008, a bola de três não era tão comum assim. Era utilizada, mas não tanto quanto é hoje. Faltou só o mordedor, né? Não tem o mordedor, né? Olha isso, cara. Ele fez Davidson vencer Gonzaga, cara. Isso é muito grande. Isso é muito grande. Isso aqui que ele fez foi muito absurdo. Foi muito absurdo. Toma, George tá enfrentando George Tal, hein? Olha. Coisa linda. Sofreu a falta. Só faltou aqui, né? Só faltou como era São Zé. Essa aqui ele criou na NBA. Essa dele na jogada de 4 pontos ele criou na NBA. Olha a raça, olha a raça. Pra quem fala que o Curry não defende, defendia bem desde a época do college. Ó, vai usar a paredinha. Vai usar de novo. Olha como gosta de uma parede. Olha como gosta de uma parede. Não tem jeito, cara. Coisa linda. Sempre gostou, né? E esse aqui, cara, é o mérito muito grande do Steve Kerr. Porque o que que o Steve Kerr fez quando ele chegou no Golden State? Ele viu o Curry, que estava começando a despontar na liga, ali 2015, ele estava começando a despontar. Ele viu o Curry, percebeu o que que ele gostava de fazer e fez o Warrior jogar para ele. Ele potencializou tudo do Curry. Então, ele percebeu que o Curry gostava de sair por trás de paredes. Então, ele montou um sistema para o Golden State recheado de screens para facilitar o Curry, cara. Isso foi uma. Foi. Talvez o grande mérito do Steve Kerr, né? Foi ter feito o Golden State um time perfeito pro Curry. Ele moldou o seu time para o Stephen Curry. E o resultado tá aí. Quatro títulos, não tem o que fazer. Olha, a torcida insana, né? Toma. Uma coisa que o Curry evoluiu muito foi no passe, né? O Curry, até 2012, 2013, mais ou menos, ele não era um grande passador.
Hoje o Curry, ele é um belíssimo de um passador. Ele passa bem demais a bola. No basquete universitário ele não passava tanto. As médias de assistências dele não eram tão altas assim. Mas pontuava absurdo. Olha, absorvendo contato, cara. E a gente tá falando de um... De um magricela. De um magricela, cara. Olha isso. Nossa. Muito craque, né, velho? Muito craque. Nossa senhora, saindo do pick and roll. Nossa. Coisa linda. Olha o pulinho. Não tem jeito. Cara, é muito louco, velho. Eu acho muito maneiro ver os caras na universidade, cara. É muito maneiro. Inclusive, deixa aqui nos comentários. Se você quiser que eu reaja a outros jogadores na época do basquete universitário, comenta aqui, cara. Eu curto muito assistir. Ó, o papai. Mal sabia ele, né? O monstro que ele tava criando, né? Olha aí, liderou um comeback de 17 pontos, cara. Wisconsin? Acho que é. Wisconsin. O Curry, nos seus primeiros anos na NBA, galera que acompanha o Curry há mais tempo vai lembrar, ele usava muito a média distância. Muito a média distância. Ele usava mais a média distância do que a bola de três em si. Ele explorava muito pick and roll por dentro, parava muito na cabeça do garrafão. O Curry, ele era um cara muito bom no mid-range. Não que hoje ele não seja, mas ele não utiliza tanto quanto ele utilizava no começo da carreira. Até porque, né, não precisa... Olha, pera, cara, esse lance aqui é muito Curry hoje. Olha isso, ó, olha o fake. Isso é muito Stephen Curry, né? O Curry acabou assinando alguns lances, né? Ele assinou alguns movimentos. Esse fakezinho do cara passando lotado e chutando pra três, não foi ele que criou. Mas, pô, cara, ele tomou pra si esse movimento. A bola de três virando pra trás antes da bola cair, ele criou essa parada. Então, o Curry é muito lenda. Nossa senhora! Que isso, cara? Que isso? Ó! Quem tá assistindo? Que isso? Que isso? Olha o LeBron. E é o Rich Paul, tá? Esse aqui é o Rich Paul. Já tava com o homem desde sempre. Olha o LeBron assistindo seu pai em quadra. Tô zoando. Cara, que maneiro, velho. Que maneiro, cara. LeBron e Curry, velho, uma das maiores rivalidades da história da NBA, vamos falar a verdade. É uma das maiores rivalidades da história da liga. Ó. Cara, 17 pontos no segundo tempo. Que é isso, Curry? Essa run do Curry no March Madness foi muito louca, cara. Foi o que acabou fazendo com que ele subisse tanto no draft. Se não fosse essas performances incríveis que ele teve no March Madness, cara, muito provavelmente o Curry não teria sido selecionado no top 10. Não teria. Ele subiu muito nas projeções. Nossa, cara, passou por cima de um Wisconsin. Que é uma boa, um ótimo projeto, né, de basquete, o Wisconsin. Olha o homem, cara. Contra Kansas, hein? Não tem jeito. Olha o floaterzinho do homem. Ó, toma,
Mão esquerda, finalização linda. Toma, para três. Olha isso, cara. Olha a finalização. Muito recurso, né, cara? Muito recurso, muito recurso. E o Knicks deixou passar, só pra deixar claro. E o Minnesota também, duas vezes. Só pra pontuar, só pra pontuar. Dá nele, dá nele. Olha isso. Joga pro alto. Tô nem aí. Que isso? Que isso, cara? Toma, mais uma. Que isso, cara. Que fantástico, velho. Que sensacional. Cara, muito, muito maneiro, né? Muito maneiro ver que o Curry ele mudou, sim, muita coisa no seu jogo. Mas, cara, muita coisa se manteve, né, velho? Muita coisa se manteve. Muita coisa se manteve no seu jogo, né? A sua capacidade de ler screens, né? O seu floater com a mão esquerda ainda é algo que ele utiliza demais. Claro que ele... né, que ele lapidou melhor o movimento, mas é algo que ele utiliza, esse fake antes do arremesso também é algo que ele utiliza até hoje. Cara, muito maneiro, né, muito maneiro, muito legal ver como que o Curry era no basquete universitário. Eu quero saber de você o seguinte, cara, o que, que você achou? Você curte? Você curte assistir os jogadores da NBA, grandes lendas da NBA na época da universidade? Ó, aqui temos aqui como recomendação o Allen Iverson. Em 96, por Georgetown. Se você quiser que eu traga mais reacts de jogadores na época da universidade, comenta aqui qual jogador que você quer que eu reaja, que eu vou curtir muito, cara. Com certeza, se vocês quiserem, eu vou trazer com o maior prazer. Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve, compartilhe com seus amigos, ative as notificações. E é isso, galera. Tamo junto. Ah, dá uma olhada no primeiro comentário fixado, porque vai ter um link maravilhoso que vai te oferecer o NBA League Pass, que é a melhor plataforma de streaming de jogos da liga, com desconto e com um período de teste grátis. Então você que ainda não tem o League Pass e quer ter, clica no link e garanta já o seu, fechou? Pessoal, é isso, tamo junto, grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.